você que acompanha o Sport Show, muito obrigado aí pela audiência qualificada, mais uma vez aqui na rede NGT de televisão, para trazer essa rapaziada boa de bola. Mas hoje, um jogo diferente, um jogo amistoso, mas um jogo com uma grande alegria. Em comemoração aí, os amigos se reuniram todos, né? Final de ano, último jogo do ano, churrasco, mas uma grande comemoração, com uma grande alegria, com a recuperação aí do Furriel. Todos ficaram muito felizes, homenagearam, participaram, abraçaram, e o Furriel também, muito feliz, parabéns, que Deus te abençoe, ilumine a sua vida, e você tenha muito, muitos anos de vida aí, graças a Deus, recuperadíssimo. Um grande abraço, Furriel, é aí que deseja a gente aqui do programa Sport Show. Agora, meu amigo, quando a bola rolou, aí saiu o faísca. Aí o bicho pegou, mais um grande jogo, um jogo amistoso, mas os amigos, realmente a amizade prevalece. Dentro do campo é uma coisa, fora de campo é outra, mas com grande alegria e com grande participação que essa rapaziada vai apresentar aqui hoje os seus gols, o seu lance dessa rapaziada boa de bola aqui na rede NGT de televisão, aqui no Sport Show. Vamos ao intervalo e voltamos daqui a pouquinho, não sai daí, porque a gente volta já. Você precisa de material esportivo? Conte com a Contes, que é a marca do esporte. A Contes confecciona agasalhos de tectel e PA, bordados ou em silk, para grêmios, clubes, escolas, empresas e outros. Trabalha também com estamparia em geral. A Conte tem fabricação própria e por isso oferece produtos com preços acessíveis. Visite a nossa loja, Rua Bresser, 1134, bairro do Brás, em São Paulo. Material esportivo é na Contes, a marca do esporte. Quando entra em campo, Alemanha e Portugal, para essa grande festa de encerramento do ano, do Centro Campestre da Cantareira. Dia gostoso, ensolarado, dia de festa, de emoção, em que as equipes fazem o grande encerramento de 2014. Tá aí. Grande Furriel. Tá aí aplaudido, senhor Furriel. A sua cura é o nosso presente de Natal. Amamos você. Tá aí uma homenagem bonita ao senhor Furriel, um dos líderes desse grande acontecimento. Bom, fala dessa homenagem hoje de um jeito diferente. Você que está acompanhando o programa Augusto Celuz, hoje é uma brincadeira. E tá o Furriel, né? Aqui sendo homenageado. Fala dessa homenagem aqui. Esse ano passamos algumas dificuldades, né? O Furriel passou um ano difícil pra caramba, tava com uma doença muito séria. E essa semana eu tive a informação que ele tá curado. Olha que coisa, uma bênção, um time desse, ele tá com a gente desde o começo, meu grande amigo de coração. E agora tivemos informação que ele tá curado, o que mais nós queremos na vida? A gente tem no saúde, o restante, tem nossos amigos do lado, não precisamos de mais nada. É isso aí. Agora com a palavra... Com certeza. Aí. Uma palavrinha aqui do Furriel. Todo mundo abraçando. Furriel aí. Mas fala aí dessa alegria, todo mundo aí, hoje junto com você. Que hoje também é uma situação, mas é isso aí, é festa, é churrasco, é tudo bom. E é muita alegria desse homem aqui. É, graças a Deus, a gente tá vindo aí de uma doença brava, só com... Só a ajuda de Deus e todo ajuda mundo, de Deus, né? E o carinho de todo mundo, e o acompanhamento, e ajuda mesmo, todo mundo me ajudou. E graças a Deus, sexta-feira tive alta e agora é só cuidar. E vamos cuidar dos amigos aqui também hoje. Bom, e que a gente possa ter você por muitos e muitos anos aqui, mais comemorando todos os anos, essa alegria, junto com você e todos os seus amigos aí. Muito obrigado por estar junto com a gente aqui, tá aí a faixa, que alegria. Obrigado a vocês também, e a gente aqui para poder colaborar, e tamo junto. Da Alemanha. Um dos mais velhos aqui do ano. E aí, o jogo de hoje aqui é festa, né? O jogo é festa, mas o jogo é pegado, porque na verdade vai ser uma decisão, porque nós ganhamos a primeira e eles ganharam a segunda. Hoje, quem perder vai pagar o churrasco lá, não vai ter boi não. Já tá avisado. Vai pagar o churrasco. Vou jogar no time que vai ganhar. Pode crer. Aqui, ó, o pessoal tá combinando. Tá combinando o que aí hoje? Bom, vamos
jogar, armar aqui o meio de campo, né? E jogar no contra-ataque, né? Porque o nosso forte é o contra-ataque. Ah tá, você joga fechadinho ali no contra-ataque, é o cara velocista desse time. Tem o Leozinho, tem o Gabriel, os nossos dois meias aí, correm muito, né? E aí fica fácil jogar com então, ele. Então lá hoje não tem moleza pra lá. Não, não tem moleza, vai ser fácil. Você vem sorrindo de lá por quê? O que é que houve lá? Você foi ouvir a conversa dos caras lá? Pela felicidade da volta, da recuperação do Friel, e estamos aqui pra homenagear ele, que é uma pessoa que realmente merece, que ele é um dos precursores do Cantareira. Então estamos muito felizes por ele ter se curado e estar aqui com a gente. Natal não é simplesmente um dia de troca de presentes. É o momento que nasce no sorriso de uma criança, na liberdade abrasadora, na gestação do amor. Dilatando os olhos em busca do Criador. Encerramento do ano 2014, no Centro Campestre da Cantareira. Manhã ensolarada, gostosa para a prática do futebol. Posso morrer pelo meu time, se ele perder, que dor imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar, mas se ele ganhar não adianta, não há garganta. No miolinho central, na gema da passarela verde, a princesinha branca. Também o árbitro da partida do senhor Nelson Nicolas já apita o árbitro, está valendo. Rola, rola, princesinha branca. Leva avante esse sonho de criança do meu aí, foi pelo Portugal. Retoma ali com ele, que é uma encerradeira. Rolou curtinho, vai dominando. Ali com o alemão. Deixa um pouquinho abaixo que ele estoura. Tá. Alemão. Tentou o domínio, enfiou na frente, procurava o leão. Agora chegando, retoma Portugal com o Fabrício. Prendeu na frente dele. Chega ali a Alemanha com ele, que é o alemão, metendo na frente. Prenderam com o Edson. Chegou cutucando, batendo na princesinha. O Rodrigo já saiu pro Fabrício. Vai prendendo, vai acarinhando a princesinha. Anderson. Esse é o Daniel. Protegeu bem a princesinha, vai pro jogo. Olha, chegando Portugal. Prendeu no meio. Olha, chegando pela direita. Olha, chegando Portugal. Chegou a zaga ali com o Vilela. Vai trocando bem a princesinha. Rolo no meio ali para Maloca. Alemão. Retoma. Mais uma vez a Alemanha. Olha o Fabrício. Prendeu. Vai na velocidade. Levantou em profundidade. Chegou dominando ali na zaga. Ali com ele, que é o Zé Carlos. Vai trabalhando bem ali com o Rogério. Olha, chegando a Alemanha. Vai trocando bem, mas está parado para ali o seu Nelson Nicolas. Enfiou para o Rogério. Antecipou a zaga, chegava ali Portugal. Ali com o Maloca. É lateral. Zé Alves. Vai mandar voltar o lance, vai recomeçar tudo de novo. Nesta manhã de confraternização, de luz, de muita paz. Não está aqui. Vai repor mais uma vez a Alemanha. Já pirou no meio. Para ele com o Rodrigo, experimentou, ela saiu. São as emoções. Centro Campestre da Cantareira. Mirandinha, jogo iniciou. O que está achando do jogo, Miranda? Ah, o jogo iniciou, né? As duas equipes se estudando ainda. Tem um comentário aí que ninguém quer perder. E uma grande partida. Ficou a sobra com o Fabrício. Fabrício para Jair. Protegeu bem na frente dele, exceção. Ele prefere prender. Devolveu um bocadinho para ali, para ele, que é o Fabrício. Experimentou. Defendeu o goleiro da Alemanha, que é o Tami. Sissão. Vilela. Chegou escorando de cabeça. Ali o Maloca. Já abriu para Fabrício. Prende bem a princesinha, vai pro jogo. Ele vai brincando com ela. Chegou a Sissão. Já abriu ali para ele, que é o Enceradeira. Esticou na frente para Rogério. Olha, chegando a Alemanha. Olha a Alemanha. Mas ela acabou saindo. E vai subir o arco-íris. Vai levantar bons tempos em favor da Alemanha. Que já bateu rapidinho. Rogério. Experimentou e ela passou. São as emoções desse primeiro período. Para a Alemanha 0, Portugal também 0. Equipe Orgulho de Celusa, todos os domingos no canal 9 da NET, para sua emoção, São Rodrigo.
Olha, chegando o Edson. Devolveu para Rodrigo. Vai trabalhando no campo de defesa. Edson. Daniel. Maloca. Olha Portugal no campo defensivo. Vem o Léo buscar. Olha o Léo, vai trabalhando bem a princesinha. Abriu para Jair. Chegou Sissão. Vilela. Entregou errado. Chegava o Rodrigo, carimbava o seu adversário. Ela acabou saindo. Sai Sissão. Vilela deixou passar. Sai com o Zé Carlos. Alemão. Vai trabalhando bem a Alemanha no campo de defesa. Leão. Cochilou o Leão. Cadê a juba do Leão? Esse é o Rodrigo. Leão. Sissão. Opa, carimbaba o rosto ali do Sissão. O jogo parado, já paralisou o Nelson Nicolas para dar assistência ali para o Sissão. Cabecinha dele meio pequena, né? Não deu para ver. Agora, a princesinha branca já está no chão. Chegou o Edson, bateu. Devolveu para o campo de defesa. Recomeça a Alemanha aí com o Rogério Rizzo. Esse é o Zé Carlos. Vai protegendo bem a princesinha, vai para o jogo. Brinca com ela, Zé Carlos. Que ela faz o que você gosta. E abriu ali para o alemão. Ficou com o Ivo. Protegeu pelo Portugal. Linda jogada do Ivo. Vai para o jogo. Chegou dominando. Jair. Já abriu ali para o Gabriel. Olha o Gabriel. Chega corrigindo. Batendo na princesinha. O Rogério Rizzo. Vai recomeçando. Rogério Rizzo. Protege bem a princesinha. Dominou. Perdeu. Olha contra a Gabriel com o Léo. Olha o Léo. Pode bater. Bateu cruzado. Defendeu o goleiro Tami. Uma boa, importante defesa. E vai subir. Vai subir o arco-íris. Vai levantar bons tempos. Em favor de Portugal. Pode tirar o zero do placar, Portugal. Correu Edson, bateu, levantou. São goleiro da Xolanda. Zé Alves. Tenta ali o Léo. Ainda Léo. Vai pro domínio. Já abriu curtinho ali o Léo. Vai pro jogo ali na frente. Mas ficou com o goleiro Tami. Já levanta pro campo de ataque. Chegou o Anderson do Xolanda. Chegou batendo, Daniel mandou para a lateral, é reposição para a Alemanha, Rogério. Vai ali com o Enceradeira. Olha o Enceradeira. Abriu para o Leão. Protegeu bem o Leão, vai para o jogo. Rodrigo. Na frente dele, o Ivo. Ele vai printeando a princesinha, vai brincando com ela. Chegou dominando Maloca. Maloca para Edson. Olha Portugal. Abriu rapidinho a princesinha para o Léo. Olha o Léo. Vai no combate ali o Zé Carlos. E ela acabou saindo. Primeiro período de jogo escrito no placar. Equipe orgulha de Celusa. Alemanha 0, Portugal 0. Olha Léo. Edson. Maloca. Já abriu para Fabrício. Tem Zé Alves pedindo. Ele preferiu meter no meio. Vai na tentativa. Vai trabalhando bem a princesinha. Chega Zé Carlos. Não quis brincadeira. Está parado, já paralisou o árbitro. Marcou a falta. Uma falta para a Alemanha. Ali próxima, a gema da Passarela Verde. Lugar bonito, propício. Não só para a prática do futebol, mas também para o lazer. Já sai alemão. Vai trabalhando bem a princesinha. Trabalhava curtinho ali a Alemanha. Com camisa número 21 ali. Vai para o jogo, descarrega Tami. Ficou com o Edson, deixou passar ali para Ivo. Protege meio, Edson. Olha o Edson, como ele chega o Leão. Fabrício. Vai trocando bem a Alemanha, ali o Portugal. Esse é o Jair. Chegou o Zé Carlos. Melhor para Zé Carlos. Significa sem opção o Zé Carlos. Devolveu no campo de defesa, ali para o Alemão. Já virou totalmente o jogo. Olha o Léo. Bateu lá e ela passou. São as emoções desse primeiro período. Para a Alemanha 0, Portugal 0. Mirandinha, jogo movimentado nesse primeiro período. É um jogo movimentado, duas equipes preocupadas ainda. Nenhuma foi o ataque, só o Portugal. Dois chutes ao gol, boa defesa do goleiro, jogo 0-0. Já recomeça ali com o Rogério. Olha a Alemanha, pode experimentar o Rogério. Vai com o jogo individual. Chega com ele o Ivo. Melhor para Ivo. Rolou para Fabrício. Fabrício já serviu a Jair.
Vai trocando bem a princesinha, vai pro jogo. Ali Portugal. Ali com Gabriel. Gabriel. Olha Gabriel, linda jogada, ficou na passarela, é uma falta. Está aceso, pisca alerta ali pro Leão. Vai para a princesinha, correu Edson, bateu e ela passou. Já bateu o Zé Carlos. Chegou no meio, batendo na princesinha. Camisa 21. Vai pro jogo. Olha, chegando em enceradeira, segura firme o goleiro Edu. Praticando uma boa e importante defesa, foi com coragem. Vilela devolveu mais atrás, prendeu bem a princesinha. Esse é o Leão. Olha, retoma Portugal e com Jair. Eu na frente, ela acabou saindo. Olha o Leão. Vai carregando bem a princesinha. Já prendeu demais, Leão. Ele gosta dela, levantou na frente para Jair. Gol! De Portugal, Jair, camisa 16. Léo levantou, o Jair aproveitou, enfiou no fundo da rede do goleiro Tambi. E Tambi, olha quem está balançando no fundo da rede pela primeira vez, tirando zero no placar. Jair, camisa 16, o menino arte do futebol do Brasil. Já recomeça Rogério, vai prendendo bem, devolveu curtinho, vai trabalhando ali com Rafael. Rafael para Alemão. Sissão passa. Enfiou no meio ali para Rafael. Boa jogada do Rafael. Chega Anderson. Alemão. Espadão levantou lá em cima. Maloca. Esse é o Rafael. Experimentou e ela passou. Escrito no placar. Do orgulho de ser lusa. Todos os domingos. No canal 9 da NET. Portugal 1, Alemanha 0. Este é o Edson Fabrício. Com ele chega o enceradeira. Chega Anderson. Fica com o Vilela. Fica ali com o goleiro Tami. Alemanha 1, Portugal 1. Confraternização. Alemão do centro campestre. Vilela. Vai trocando bem a princesinha. Rogério. Vai pro jogo ainda. Vai no meio ali com o Rafael. Ó o Rodrigo. Siga corrigindo o Daniel. Ali seu Gabriel. Jair. Chegou batendo no rosto ali do Zé Carlos. Ficou sentindo. E o senhor Nelson Nicolas já paralisa. Ficou caído o Zé Carlos. Agora o departamento médico tem que ir para campo. Quando está sendo ali o Zé Carlos levantando. É, estamos numa época muito importante, falando do Natal, falando dessa alegria que nos orgulha também de sermos pessoas, gente. Porque o Natal é o tempo de enriquecermos a mente com os pés no chão. E é uma falta, essa leva perigo frente ao goleiro Tama, que fica preocupado pela esquerda, fechando a porta da gaiola para a princesinha não balançar do fundo do seu trapézio. Vamos ver quem vai bater na princesinha, pelo jeito é ele, o Gabriel. Vai autorizar seu Nelson Nicolas, preocupadíssimo. O goleiro Tami. Vai Gabriel para a princesinha. Bateu, defendeu Tami. Uma grande e importante defesa. E vai subir o arco-íris. Vai levantar bons tempos em favor de Portugal. Vai para ela o Léo. Vai levantar no gargalo da emoção. Pode ser agora Portugal. Pode ampliar o placar. Escrito no placar. Orgulho de ser lusa. Um Alemanha, um Portugal. Léo na princesinha. Autorizou Nelson Nicolas. Correu Léo. Levantou para o Furilate. Quando está parado. É uma falta. Alemanha. Rafael. Rogério. Passou bem o Rogério. Já viu para a enceradeira. Olha o Rogério. Ficou na passarela. Não foi absolutamente nada. É só lateral. Portugal. Já repõe ali com o Fabrício. Chama o Zé Alves. Vai trabalhando bem a princesinha. Olha o Daniel. Deixou a zaga. Foi para o ataque. Zé Carlos. Vai prendendo bem. Levantou em profundidade.
Chega corrigindo o Fabrício. Enceradeira deixou sair. É lateral. Alemanha. Marca por Enceradeira. Rodrigo. Ainda Rodrigo. Vai pisando, vai pisando. Pisa com carinho, Rodrigo. Bateu alto demais. Ela saiu lateral para Portugal. Vilela já serviu a chegada do seu companheiro. Vai para o jogo. Vai carregando bem ali com ele, com o Rafael. E pior oportunidade para Enceradeira. Pode ser agora. Bateu por cobertura. Gol! É da Alemanha! Enceradeira! Enceradeira! Chegou ali, camisa 18. O menino arte do futebol do Brasil. Na saída do goleiro Edu, ele enfiou por cobertura. Ela foi balançar no canto alto esquerdo do goleiro Edu. Sai o Zé Alves. Este é o Léo. No campo de defesa o Léo. Esticou para o Jair. Chegou com o Regindo do Zé Carlos. Gabriel retoma Portugal. Já abriu para o Jair. Ficou na passarela. Recama ali com o Rodrigo. O Gabriel ficou meio nervoso, né, no lance. Vai o Léo para a princesinha. Este é o Edson. Edson, Ivo, Anderson. Troca bem Portugal, ali com Maloca. Saudosa Maloca, vai para o jogo. Devolveu para o Ivo. Edson. Já abriu para o Léo. Protege bem o Léo. Vai levar no fundo. Passou pelo Sissão. Olha o Léo. Vai fazer o levantamento. Ficou na marcação do Zé Carlos, mas com falta. Vai levantar do gargalo da emoção. Uma falta perigosa. Fica preocupado o goleiro Tami. Já fecha a porta da galera direita para a princesinha do balançar do ponto do seu trapézio. Ivo. Léo. Ainda Léo. Bateu torto, errado. Ela saiu. É, o ser humano só cresce quando ele começa a entender o significado dos mistérios da vida. Sabe por quê? Porque tudo começa e termina na simplicidade. Chega Edson. Já abriu rapidinho a princesinha. Vai para o jogo. Chega o Rogério. Tentava o Rafael. Melhor para Daniel. Olha o Daniel chegando. E pela frente para Jair. Jair protege bem de calcanhar. Devolveu para o Léo. Na frente dele chega o Sissão. Bateu, segura firme o goleiro Tami. Já despacha de pé direito. Chegou Zé Alves. Edson. Alemão. Olha a Alemanha com o Alemão. Ainda Alemão. Enceradeira. Protegeu bem o Enceradeira para Rodrigo. Entregou na velocidade do Enceradeira. Não gira muito o Enceradeira. Na frente dele o Anderson. Melhor para Ivo. Linda jogada do Ivo. Só deu um toquinho, mandou para a lateral. Vai repor mais uma vez ali o Rafael. Caralho, ninguém vai receber! E pior na frente ali, procura o Rodrigo. Já bateu o Rafael. Siga corrigindo o Gabriel, mas está parado. É uma falta. Siga a Enceradeira, não fiz nada. O que, que você marcou? Mas está marcado. É a falta para Portugal. Vai repor com Fabrício. Deu um tapinha nela, rolou para o Léo. Fabrício. Prende bem no campo de defesa. Chegou corrigindo. Melhor para o Alemão. Rogério. Ainda Rogério, é o homem de 2000 gols. Ainda Rogério. Levou no fundo. Picou na marcação do Fabrício. Ali com o Léo. Léo vai para o domínio, vai prendendo bem a princesinha o Léo. Vai carregando lentamente. Maloca. Daniel. Ficou melhor ali para Leão. Quem chega ali, o camisa 12, Rogério Rizzo. Maloca. Daniel. Edson. Olha o Edson, vai brincando com a princesinha. Devolveu para Jair. Ainda Jair. Virou ali para o Léo. Protegeu bem o Léo, olha o Portugal.
ali da gema da passarela. Ainda Léo. Enfiou em profundidade para o Gabriel, que não alcançou, e ela acabou saindo. Escrito no placar, Alemanha 1, Portugal 1. É primeiro tempo de jogo, Vilela. Zé Carlos. Vai trocando bem ali com o Alemão. Ainda Alemão, fica sem opção. Abriu rapidinho para Zé Carlos, que vem ao campo de ataque. E pior na frente, o Rafael. Olha o Rafael. E foi por final. Chega, Fabrício, não quis brincadeira. Olha o Gabriel. Só acompanha, ela acabou saindo. É lateral da Alemanha. E já vai repor ali com o Rogério Rizzo. Devolveu para Vilela. Sissão. Zé Carlos. Ainda Zé Carlos. Vai prendendo bem a princesinha. Alemão. Já enfiou em propriedade para Rogério. Pôs no peito, desceu da grama. Olha o Rogério, pode experimentar, experimentou. Longe do goleiro, Edu. Vai deixar ele para o Fabrício. Fica sem opção, Fabrício. Para o Fabrício. Já bateu comprido o Fabrício. Chegou o Alemão. Mas está parado, Gabriel Picarro mais uma vez no chão. É outra falta para Portugal. Reclama bastante o Gabriel. É uma falta perigosa. Pica o goleiro também pela esquerda, fechando a porta da gaiola. Para a princesinha não balançar no fundo do seu trapézio. Esse é o Léo. Edson. Gabriel. Chegava o Léo. Melhor para o Alemão. Virou o corpo para ninguém, Alemão. Não, Alemão, não, menino arte do futebol do Brasil. Assim você não ganha o jogo, né? Destaque do espetáculo. Viu o que ele fez? É uma falta perigosa, vai levar perigo frente ao goleiro também, que fica preocupado. Vai, bateu comprido, chegou experimentando, ela saiu. Vai dominando. Vai dominando Gilmar. Até ela saiu. Portanto, em Portugal sai o Zé Alves. Cantando Zeca. Vai pro jogo. Portugal mexendo bastante na equipe para suportar o calor. Mas se são para repor a princesinha. Abriu para a enceradeira. Chegou com ele o Ivo. Edson. Léo. Enfiou ali para Gilmar. Gilmar domina. Olha o Gilmar. Zé Carlos. Alemão. Vilela. Alemão. Edson. Vai protegendo bem o Edson. Ele vai brincando com a princesinha, vai acariciando a princesinha. Chega, Zé Carlos. Olha o Leão. Melhor para o Leão. Ainda Leão. Boa jogada do Leão. Ele acreditou. Vai levando, bateu. Fraquinho. Ficou com o goleiro Edu. Edu já abriu rapidinho a princesinha. Este é o Zeca. Pela primeira vez pega a princesinha. Aí para Edson. Edson rolou para a Maloca. Gabriel. Abriu rapidinho. Ali pro Gilmar. Olha o Gilmar. Protege bem a princesinha. O Gilmar. Linda jogada de Gilmar. Bateu cruzado. Segura também uma grande defesa. Este é o futebol arte. Futebol emoção do Brasil. Despacha Tami. Chegou o Anderson na chonada. Olha o Rogério. Segura Edu. Edu já abriu para Ivo. Ivo vai dominando no campo de defesa. Ainda Ivo. Chegou corrigindo. É o negão esse aí, hein? Este é o negão, cheio de emoção. Camisa 8 da Alemanha. É negão. Para o jogo, Léo. Olha o Léo, experimentou, bate em cima do alemão. Zé Carlos.
Enfiou pro Rogério. Chegou corrigindo o Maloca. Léo. É lateral da Alemanha. Vai ser repondo mais uma vez. Este é o Leão. Negão, cheio de emoção, o Negão. Entrou no, em campo. Chegou corrigindo o Fabrício. Devolveu para o goleiro Edu. Edu rolou para Gilmar. Gilmar para Léo. Para o Léo. Vai protegendo bem na frente dele. Chega o Negão. Zé Carlos. Rafael. Maloca acompanha. Este é o Rogério. Enceradeira, não alcançou. Vai repor o Ivo. Fabrício. Enfiou para o Gabriel. Cadê Gabriel? Passou Zeca. Olha o Zeca. Daniel. Gabriel. Olha o Daniel pela direita. Vai fazer levantamento. Vai cutucar em profundidade. Ainda Daniel. Olha o Daniel chegando. Cigarro Vilela. E vai subir o arco-íris, vai levantar bons tempos em favor de Portugal. Vai para ela o Gabriel. Vai autorizar seu Nelson Nicolas, árbitro do jogo. Vai Gabriel para a princesinha. Já autorizado. Mas está parado. Pode parar, pode parar. É uma falta. Alemanha. Escrito no placar. Do orgulho de ser lusa. Com confraternização, encerramento do ano 2014 no Centro Petroleira. Alemanha 1, Portugal 1. Leão. Enfiou na corrida do Enxeradeira. Chegou com ele o Anderson. Cutucou para fora. É lateral. Vai repor com o Rafael. Leão. Ainda Leão. Bateu Leão. Chega Zeca. Gabriel. Chega cutucando o alemão. Mandou lá no meio da floresta. Ela foi visitar o verde. A princesinha branca. É, já deu trabalho pro Gandula aqui, né? Ela foi lá no visitar o verde. Vai Gabriel, Zeca. Gilmar, olha o Gilmar, Gabriel, Léo, Gilmar, não chegava ali, é o Edson, este é o Ivo, Edson, protege bem o Edson, vai para o jogo Edson, rolou para o Léo, chega corrigindo no meio alemão, Rafael, ainda Rafael, e pior na chegada da enceradeira, sai o goleiro Edu, domina o Edu, já sai para o jogo. Despacha a princesinha, chegou o Léo. Melhor para o Vilela. Vilela já serviu a chegada do Rogério. Chegou corrigindo Maloca. Chega dominando o Rogério Rizzo. Rogério Rizzo. Olha o Rogério Rizzo. Ficou na marcação do Fabrício, Rogério Rizzo. Vai dominando ali com a enceradeira, mas está parado. Pode parar, pode parar. Fora de jogo do ataque da Alemanha. Vai Anderson para a princesinha. Agora ele põe um carinho dela. Bandeira, presta atenção, Bandeira. Era que eu acho que você não viu, hein? Já bateu o Anderson. Chegou Zé Carlos. É o outro lateral. Portugal. Vai Léo para a princesinha. Zé já domina ali com Daniel. Léo. Edson, Gilmar, Daniel, sai então e abraça-se com a princesinha, ele gosta dela, ele ama a princesinha, já sai ali com Rogério Rizzo, chega Fabrício, Edson, ainda Edson, Léo, olha o Léo, experimentou, são as emoções desse primeiro período, escrito no placar. Do orgulho de ser lusa, Alemanha 1, Portugal 1, grande festa de encerramento com fraternização no centro campestre da Cantareira. Quando está saindo ali, o camisa 12 Rosário, vamos ver quem entrou ali, mudou,
Chegou Fabrício. A Alemanha mudou. Já bateu nela. Uma loca pro Léo. Bateu Léo. Ficou na indecisão o goleiro. Segundo de soco, mas está parado. Marcou a falta no goleiro Tami. Fica sentindo ali. O goleiro Tami da Alemanha. Olha o Mico, como tá errado aquela bola da Alemanha, cara? Puta que pariu. Ah não, relaxa pra mim. Mas meu, pode errar uma bola dela. Pode ser o peito dele. Vai, vai, Negão, é você, Negão. Pô, é uma bola bem dada no mundo. Olha o Negão aí, olha o Negão. Você tem de falar isso aí. Já recomeça a Alemanha. Bateu o Leão. Olha o Rogério. Pode ser agora, Rogério. Chegou corrigindo o Fabrício. E vai subir o Equiris. Vai levantar bons tempos em favor da Alemanha. Que vai empatando em um gol. Nesse primeiro período. Vai para ela, Rogério. Põe carinho nela, Rogério. Põe carinho nela, que ela faz o que você gosta. Balança no fundo da rede. Bateu o Rogério. Bateu fechado. E ela saiu. Bateu ali na cabeça do Leão. Com a juba dele, né? Acabou se perdendo. Bateu o Zé Carlos. Chega o Léo. Protegeu o Daniel. Bateu o Ederson. E ela passou quase chega. Quando apita o árbitro, seu Nelson Nicolas, vira a primeira página desse grande espetáculo. Festa de confraternização e encerramento do ano 2014. No Centro Campestre, Alemanha 1, Portugal 1. De volta aí com o Sport Show. Você está acompanhando os melhores momentos desse jogo amistoso, um jogo festivo e um jogo, uma participação muito especial aí com o Furriel, realmente recuperando, teve alta e os amigos recebeu ele com essa grande homenagem, esse grande jogo, teve faixa, teve tudo que era de direito aí o Furriel com os seus amigos aí, mais de 30 anos essa rapaziada tá junto, viajaram aí para todo quanto é campo do mundo. E essa rapaziada está junto há 30 anos aí. E foi uma grande alegria receber aí o Furriel de volta aqui aí para esse grande jogo amistoso. Tá certo? Vamos em intervalo e vamos para o segundo tempo aí desse grande jogo amistoso. Foi dado o nome de Alemanha e Portugal. Mas não vai ser 7-0 aí nunca para a Alemanha, que esse pessoal realmente, os dois times jogam muita bola. Então a possibilidade de 7-1 é impossível. Vamos acompanhar os melhores momentos logo depois no intervalo. Você precisa de material esportivo? Conte com a Contes, que é a marca do esporte. A Contes confecciona agasalhos de tectel e PA, bordados ou em silk, para grêmios, clubes, escolas, empresas e outros. Trabalha também com estamparia em geral. A Contes tem fabricação própria e por isso oferece produtos com preços acessíveis. Visite a nossa loja. Rua Bresser, 1134, bairro do Brás, em São Paulo. Material esportivo é na Contes, a marca do esporte. Na chama da passarela verde, a princesinha branca apita o seu Nelson Nicolas. Tá valendo o segundo período. Rola, rola, princesinha branca. Leva avante esse sonho de criança. Marcelinho. Este é o Zé Carlos. Deu um tapinha nela. Já abriu rapidinho pro Luciano. Olha o Luciano. Protegeu bem a frente com ele. Chegava o Zeca. Ficou no meio ali. Vai trabalhando com o Rodrigo. Jair. Espirrava em cima do Luciano. É lateral. Portugal. São as primeiras movimentações. São as primeiras movimentações desse segundo período. No centro campestre. Vai dominando ali no meio ali o Marcelo Portugal. Opa! Na tentativa ali de Portugal. Com camisa de número 11. Que é o Mirandinha. Abriu ali o Luciano. Chegou o Luciano, mandou para a lateral. Opa, Luciano. Aí não, Luciano. Já sai Mirandinha. Devolveu para o Edson. Protegeu bem. Olha o Jair. Ivo já enfiou no comando.
Léo. Pisou na rodopia, bonito. Léo bateu. Segura firme o goleiro. Edu. Ué, não mudou os goleiros. Edu já tem pressa. Vai trocando bem a princesinha. A Alemanha. Chega Fabrício. Chegava ali, uma enceradeira. Já sai pro jogo. Opa, chegava Jair. Sofria a falta. Paralisou seu Nelson Nicolas. Edson. Jair. Zeca. Anderson. Deixou passar. Para o Zeca. Boa jogada do Zeca. Linda jogada. Vai pro jogo. Anda Zeca. Tentava ali o Léo. Picou para Alemão. Olha a Alemanha, mas está parado. É uma falta. Alemanha. Vai o Alemão para a princesinha. Ele põe carinho nela, Alemão. Conversa com ela. Fala no ouvido dela. Faça ela balançar dentro do vestido. Que ela faz o que você gosta. Balança com você. Gostoso no fundo da rede. Fica preocupado o goleiro Tami. Bateu o Alemão e ela passou. Grande festa de encerramento do ano 2014. No centro campestre. Vai para ela o Fabrício. Já abriu para o Zeca. Protegeu bem o Zeca. Com ele chega o Luciano. É lateral. A Alemanha, que já sai com o Alemão. Já sai no campo de defesa com o Luiz. Serviu Alemão. Luciano. Alemão. Chega travando bem com ele o Mirandinha. Ficou deitado na passarela o Mirandinha. Chegou o Zeca. Vai para o jogo. Olha o Miguel. Ficou ali com o goleiro Edu. Edu já tem pressa. Já sai com o Zé Carlos. Vai servindo bem ali a Alemanha. Vai com velocidade, vai para o jogo. Vai acreditando na Alemanha com o Marcelo Ruiz. Marcelo bateu. Chegou o Leão, bateu cruzado, ela passou. Enceradeira, Alemão, camisa 18. Chegou trabalhando, enfiou no fundo da rede do goleiro. Enceradeira, camisa 18, o menino arte do futebol do Brasil. Já sai Fabrício, Miguel, Edson. Ainda Edson. Na frente dele o Negão. Olha o Edson, ele chega o Negão. Vai cheio de emoção. Melhor para o Negão. Olha o Negão. Fabrício. Olha chegando em cerada no poste. No poste que iluminou a vida do goleiro Antami. Quase, quase chega mais uma vez a Alemanha. Leão vai fazer levantamento. Já ajeita ali a juba o Leão. Vai autorizar seu Nelson Nicolas. Bateu o Leão. Jogo corrigido ali o Fabrício. Negão. Olha chegando. A Alemanha ia na tentativa ali do jogador da Alemanha. Acabou saindo. Já sai pro jogo. Ali com o Miguel. Miguel pro Léo. Olha o Léo. Boa jogada do Léo. Já abriu rapidinho pro Miguel. Miguel já deu um tapinha nela. Pro Marcelo Ruiz. Sai, Edu. Edu já sai rolando curtinho no campo de defesa com Marcelinho. Zé Carlos. Protegeu bem ali no meio com o Rodrigo. Cochilou, perdeu. Gilmar. Vai pro jogo. Jair. Tem Mirandinha pedindo. Eu prefiro rolar para Zeca. Zeca para Mirandinha. Ainda Mirandinha. Protegeu bem a princesinha. Chegou o Luciano, mandou para a lateral. Vai repor mais uma vez. Portugal que vai atrás do placar, perdendo por 2-1. Edson, Jair, cochilou, perdeu, olha chegando o Leão, melhor para o Leão, linda jogada do Leão, acreditou, vai para o jogo, ainda Leão, fez o corte, chegou Jair, corrige, mas corrigiu com falta, é uma falta, leva perigo frente ao goleiro Tami, que já fica preocupado pela direita, fechando a porta da gaiola, princesinha no balançar do fundo do seu trapézio. Vai autorizar o árbitro, seu Nelson Nicolas. Enquanto isso,
O leão conversa no ouvido da princesinha. Fala o que ela gosta de ouvir, leão. Que ela vai balançar gostoso com você no fundo da rede. Vai, doutora Selma, o seu Nelson Nicolas. Chega o Marcelo Portuga, conversa ali com o leão. Vamos fazer assim, um assado. Vai para ela, o leão. Autorizado, bateu o leão no poste! Que iluminou a vida do goleiro Antambi, no poste horizontal. Chegou o negão, bateu, ela saiu. Vai carregando bem, a princesinha vai para o jogo. Ali com o Marcelo Ruiz. Fica com o goleiro Edu. Edu despacha com as mãos. Aí para Alemão. Vem levantamento. Chegou o leão, não achou nada, ela saiu. Jair já sai rapidinho com o Edson. Edson já enfiou no gargalo da emoção. Vai com velocidade. Vai na tentativa ali, Portugal. Vai repor em jogo o Zé Carlos. Bateu comprido. Chegou o Gilmar. Negão. Fez o corte o Negão. Ficou na marcação. Ali dele que é o... Camisa de número 11. Futebol arte, futebol emoção do Brasil. Era o Guilherme, né? Ao Luiz. Rodrigo. Ainda Rodrigo. Boa jogada do Rodrigo. Vai pro jogo. Acreditou. Enfiou pro alemão. Mas tá parado. Um fora de jogo do ataque. Ainda Miguel. Vai carregando a princesinha. Vai brincando com ela. Chega, fica na marcação ali. Opa, ficou na passarela do Luiz. O árbitro já marcou a falta. Abriu ali para o alemão, que não acompanhou o raciocínio. Ficou com o goleiro Tambi. A ponte só existe onde o solo fugiu do nosso alcance. Esse é o Edson. Jair. Jair deu um tapinha nela. Rolou na chegada do Mirandinha. Com ele, Luciano. E o Mirandinha cometeu a falta. É uma falta. Alemanha. Que vai ali com o alemão. Devolveu para o Zé Carlos, no campo de defesa. Luiz. Prende a princesinha, vai para o jogo. Alemão. Ainda alemão. Ficou na marcação do Fabrício. Edson. Léo. Jair. Na gema da passarela verde. Deu um tapinha nela para o Léo. Melhor para o Léo, vai para o jogo. Ele acreditou. Ainda Léo pedalou. Ficou na sobra ali com o Luiz, mas está parado. É uma falta, Léo na princesinha, vai tentar enfiar no gargalo da emoção. Fica o goleiro Edu, pela esquerda, fechando a porta da gaiola para a princesinha. Não balançar do fundo do seu trapézio. Vai autorizar seu Nelson Nicolas, árbitro do jogo. Chega ali o Edson, também o Léo. Vamos ver quem vai bater na princesinha. Pelo jeito, quem vai para ela é o Léo. Bateu o Léo. De Portugal, Léo, camisa 29, bateu com perfeição, mas ainda beijou o poste direito que foi balançar no fundo da rede do goleirão Edu. E Edu, e Edu, olha quem está balançando no fundo da sua rede mais uma vez. E balança para lá, Edu, balança para cá, dá um beijo na princesinha, Edu. E o negócio, Léo, é só comemorar o menino arte do futebol do Brasil. Já recomeça a Alemanha. Vai dominando ali com o Marcelo Ruiz. Chegava o Guilherme, mandou para a lateral. Já sai Marcelo Ruiz. Devolveu para o Zé Carlos. Marcelo Ruiz. Zé Carlos. Tenta o Marcelo Ruiz. Chegou corrigindo Gilmar. Vai para o jogo. Olha, chegando o Mirandinha. Pôs no peito, desceu na grama. Com ele o Luciano. Melhor para o Luciano. Mirandinha retomou, mas ela saiu. Vai o Marcelo Portuga. Aí com o Luiz, Marcelo Portuga, Luciano, ainda Luciano, passou o Rodrigo, entregou para o Rodrigo, chega com ele o Zeca, melhor para o Rodrigo, chega também o Jair, ela acabou saindo, vai repor o Zeca, Zeca de tantas tradições no centro campestre, é o Jair, é outro também que há tempos está por aqui. Chegou o Mirandinha,
Mas ele, o árbitro marcou a falta. Autorizado Mirandinha. Bateu cruzado. Chegou Jair, com ele o Negão mandou para a lateral. Já está repondo, Miguel. Olha o Miguel. Vai dominando. Chegou o Anderson, experimentou, só acompanha o goleiro Edu. Vai o Edu para a princesinha. Deixou ali para o Zé Carlos. Bateu o Zé Carlos. Gilmar, alemão. Com ele chegava o Mirandinho cometendo a falta. Aí alemão. Bateu comprido, chegou Miguel. Ficou no meio ali a Alemanha. Ali com Marcelo Ruiz. Barrio por goleiro Tambi. Miguel. Aí trocando bem ali com o Edson. Gilmar. Edson. Chamou a Fabrício. Ainda Fabrício. Edson. Com ele chega o Negão. Gilmar, travou bem a princesinha. Fabrício, esticou em profundidade. Só acompanha. O Luciano ficou com o goleiro Edu, Zé Carlos. Luciano. Com ele chegou Mirandinha. Aí do Luciano. Ficou ali com o Jair, ficou na passarela uma falta. É uma falta Alemanha. Michael Alemão. Já abriu para Marcelo Ruiz. Protegeu bem a precisão Marcelo Ruiz. Enfiou em profundidade. Só vai protegendo, acompanhando o Zeca. E ela acabou saindo. Vai repor mais uma vez a Alemanha. Ali com o Rodrigo. É um esquinado. Vai subir no gargalo da emoção. Bateu cruzado. O Negão não achou nada. Já repõe ali o Anderson. Fabrício Anderson. É o Edson que chega ali. É o Léo. Gilmar. Jair na gema da passarela verde. Ainda Jair. Já abriu rapidinho para o Zeca. Protegeu bem o Zeca. Tentava o Daniel. Ficou na marcação do Luciano. Alemão. Ainda alemão. Na frente do Jair. Rolou curtinho para ali para Rogério. Rogério domina. Ficou na frente. Não correu. Ali o enceradeira ficou parado. Nem deu brilho, nem fez nada. Melhor para o Léo. Jair na gema da passarela verde. Zeca, de calcanhar, bateu desprezentemente, chegou o Luciano, foi derrubado pelo Daniel, é uma falta, bateu rapidinho. Marcelo Portuga, Rodrigo, ainda Rodrigo, esse é o Rogério, Negão, vai para o jogo, já sai com o Rogério, Negão, Rafael, segura também uma grande e importante defesa. São as emoções desse segundo período. Escrito no placar do Orgulho de Celusa. 2 Alemanha, 2 Portugal. Jair. Esticou para o Daniel. Pode chegar o Daniel. Com ele chega o Luciano. Chamou para o Barguim. Está jogado no meio esquerdo. Segurou Edu. Bateu. Chega corrigido. Batendo nela. O Zé Carlos. Mas já saiu. Chegava o Rafael, não valia nada, né? Tinha saído para a lateral. Mirandinha, 2-2, segundo período. Jogo bom. Ah, um jogo bom, foi um jogo pegado. Um jogo que quem errar menos aí ganha. E as duas equipes com vontade de ganhar, né? Mas é mais pegado, mesmo mais raça. Olha o Guilherme. Bateu cruzado, só acompanha o Luciano. Ainda Luciano. Com ele chega o Zeca. Alemão. Olha a Alemanha, vai na velocidade. Ainda a Alemanha. Já abriu para o Rogério. Olha o Rogério. Com ele na frente dele o Anderson. Ele é grandão. Ainda o Rogério.
Ficou na marcação do Fabrício. E vai subir o arco-íris para voltar bons tempos em favor da Alemanha. Rafael, Rogério, chegou Edson. E o árbitro marcou a falta. Mas com um toque ali do Edson. E reclama Portugal. Enquanto isso, fica o Tami pela direita, fechando a porta da gaiola para a princesinha do balançar no fundo do seu trapézio. Vai autorizar seu Nelson Nicolas. Próximo dela, o Zé Carlos. Também por ali o Rogério. Olha, olha o Rogério, bateu, experimentou em cima do Léo. Chegou o Anderson. Gilmar. Léo. Olha o Léo. Abriu para o Miguel. Olha o Miguel. Vai dominando, vai carregando Portugal. Dom Gabriel. Chegou corrigindo o alemão. Fabrício só acompanha. É bastante quente. Nesta confraternização do centro campestre da Cantareira, Gilmar. Tem Jair pedindo, ele preferiu prender. Devolveu para o Jair. Enfiou na frente ali, para Guilherme. Olha o Gilmar, Guilherme. Picou na marcação ali do Marcelo Portuga. Jair. Chegou o alemão. Gilmar. Vai dominando para Portugal. Ficou no meio com o Rodrigo. Rodrigo já serviu a Rafael. Olha o Rafael. Enfiou para ali para ele, que é o Rogério. Olha o Rogério. Acreditou o Rogério. Vai na marcação do Anderson. Também com ele chega o Fabrício. Integrou errado. Chegou batendo nela o Negão. Ficou nos braços do goleiro Tami. Tami já serviu a Miguel. Miguel vai dominando no campo de defesa. Ainda Miguel. Léo. Chegava ali o Gabriel. Continuou a perder o Marcelo Portuga. Ficou a sobra com o Fabrício. Olha o Fabrício. Deu um tapinha nela para o Miguel. Miguel já serviu a Daniel. Pode experimentar, experimentou. Segura firme de uma grande defesa. Este é o futebol arte. Futebol emoção do Brasil. Olha chegando o Leão. Olha o Leão, bateu o Leão e ela passou. São as emoções desse segundo período escrito no placar. 2 para cada lado, 2 Alemanha, 2 Portugal. Vai repor mais uma vez o goleiro Tami. Deixou ali para o Anderson. Gilmar. Anderson. Na frente dele chega o Rogério. Olha chegando o Rafael. Pode ser agora, Rafael. Pode de gola. Bateu, Rafael. Gol! Da Alemanha, Rafael, camisa 21, o menino arte do futebol do Brasil. Olha o Gabriel, passou o Gilmar, devolveu para Jair, pode experimentar o Jair, bateu o Jair, defendeu o Edu, uma grande defesa, e vai subir o arco-íris para levantar bons tempos em favor de Portugal. 3 para a Alemanha, 2 para Portugal. Vai Gabriel para a princesinha, vai fazer levantamento, vai cutucar no gargalo da emoção. Preocupada a Alemanha. Correu, bateu o Gabriel. Chegou lá, bateu a cabeça na princesinha. Enfiou ali para o Daniel, chegou com ele o Luiz. Marcelo Portuga, e ela acabou saindo. Marca por o Léo, tem pressa o Léo. Já sai para o jogo. Olha o Daniel. Melhor ali para Marcelo Ruiz. Olha chegando o Fabrício, pode ser agora. Bateu, vai entrando. Defendeu o goleiro do Jair. Cutucou no meio ali o Luiz. Gabriel. Retoma mais uma vez. Aí o Marcelo Ruiz. Chegou o Rafael. Leão. Na chegada do Rogério. Tá parado para parar, Rogério. Um fora do jogo do Alemanha. Quando reclama o torcedor da Alemanha. Chega Léo. Chega com ele o Leão. Marca para o Léo. Já repõe para o Edson. Ainda Edson. Olha o Léo. Linda jogada do Léo. Limpou bonito. Chega o Leão. Ainda Léo. Ficou sentindo o Leão. A patinha direita. Vai para o jogo. Olha chegando. O Daniel defendeu o Edu. A grande defesa. É lateral. Que tem pressa ali Portugal, já sai Gilmar. Gabriel. Ainda Gabriel.
bateu prensado ali em cima do Rogério Rizzo. Olha, chegando o Rogério, correu, correu. Ah, mas que barriga danada, né, Rogério? Não deixa você chegar nunca. Mas é o homem dos 2.000 gols, né? Tem esse lado. Vai, Rogério. Leão. Olha o Rogério. Protege bem o Rogério. Devolveu para o Rafael. Bateu o Rafael e ela passou. São as emoções desse segundo período. Vai terminar no centro campestre. 3 Alemanha, 2 Portugal. Este é o Anderson. Já repõe Anderson. Edson, o árbitro gostou do jogo. Fabrício. Chegou o Marcelo Ruiz. Vai para o domínio. Gilmar. Miguel. Esticou em propriedade para o Daniel. Na velocidade. Se chegar é bom. Se chegar é bom. Vai para o jogo ainda o Daniel. Sigo corrigindo o Vilela. Vai para o jogo. Olha o Marcelo Ruiz. Pode ser agora o Marcelo. Perdeu as pernas o Marcelo. Bastante calor no centro campestre. Bateu o Rafael. Bateu forte. Olha o Rogério, não alcançou. 48. O árbitro não termina. Ele gostou do jogo. Léo. Na chegada do Fabrício. Pode ser agora o Fabrício. Pode igualar o placar. E Fiore para Gabriel. Cochilou. Perdeu. Apita o seu Nelson Nicolas. Vira mais uma página desse grande espetáculo. Escrito no placar. 3 Alemanha. 2 Portugal. No estádio é um estandarte. Flama pendurada na parede do quarto. Discutivo na camisa do uniforme. Que coisa linda, é uma partida. Tá aí o Vilela com o seu Furriel. Grande homenagem. Beija o seu Furriel. É meu homem que todo mundo gosta. Com tanto carinho no centro campestre. Posso morrer pelo meu time. Se ele perder. A melhor vitória que teve foi a dele. Ele conseguiu superar o que todo mundo pensou que não conseguia, mas ele conseguiu. Então essa vitória é todinha para ele. Obrigado. Okay. Obrigado. Seu Furriel, como é gostoso ser homenageado, como é bom a gente saber que o futebol amador é para isso, para que as pessoas se confraternizem e principalmente nessa solidariedade, nessa amizade gostosa, seu Furriel. Ah, é bom, né? A melhor coisa que ajuda a gente, que me ajudou muito na doença, foi justamente essa amizade, essa interação da turma aqui. O pessoal todo me visitava, todo jogo fazia uma homenagem. Isso ajudou a gente a se recuperar e eu estou muito feliz. Parabéns ao senhor, que o senhor continue sempre motivado e sempre aqui com todos esses homens, com esses pais de família no centro campestre. Obrigado. Aí, ó, tá aqui o Sérgio também, vi assistir a rapaziada aí. Uma brincadeira com o Ziel aí junto, né? Rapaz, eu queria agradecer de estar aqui nesse dia para ver esse futebol exuberante que foi apresentado hoje, digno de uma Série A do Campeonato Brasileiro. Então, estou feliz de encerrar o ano vendo esse jogo. Eu acho que você não só foi feliz comparar com a Série A. A Série A tem que aprender muito aqui ainda. É verdade, é verdade. Desculpe a comparação. O nível aqui é melhor. Ô, Sérgio, bom estar aqui, né? É bom, muito bom estar aqui com os amigos. Bom, final de jogo. O resultado foi combinado para ser assim? Não, foi um jogo bom e o que vale é a amizade de todo mundo. Que a gente tenha mais um ano de união, divertimento. E vamos para o que interessa agora, que é comer, beber e jogar. Bebe, do caralho. E ver o Fuzel aqui hoje, hein? E o Furriel aí, eu ofereço esse gol da vitória para ele. Que ele merece, é um vencedor aí. De volta aí com o Sport Show, você acompanha esse jogo amistoso, um jogo festivo e um jogo de comemoração.
pela recuperação no Furriel, e a gente aqui no Sport Show também agradece, parabeniza você e deseja aí muito, muitos anos de vida, que a gente possa a cada ano gravar mais um joguinho amistoso desse e transmitir para todo o Brasil aqui na Rede NGT de televisão. Para você, Furriel, muita paz, alegria no seu coração e que Deus te abençoe aí, né, por muito e muitos anos. E você, de todo o Brasil, que sempre acompanhou essa rapaziada boa de bola aqui no, na Rede NGT de televisão, esses meninos que vai fazer a alegria do futebol brasileiro, futebol mundial, e você só vê eles aqui. Então, a semana que vem a gente estará de volta com mais um Sport Show aqui na Rede NGT de televisão. Grande abraço, bom final de ano, e o ano que vem a gente se vê aqui na Rede NGT, tá certo? Um abraço, até lá. Descalço, o tapete da realeza é verde. Olhando para a bola, eu vejo.